Fala galera, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo sobre NFT e hoje voltamos com mais um vídeo sobre Summoners Arena. Já fizemos um vídeo aí com o Azuro tá aqui comigo de novo, já fala o salve da galera aí, Azuro. Opa, e aí galerinha, salve. E é o seguinte, guys, a beta começou, pra quem ganhou o nosso sorteio que eu e o Azuro fizemos, já tá jogando inclusive com a galera tá toda lá no grupo lá, e a gente vai agora fazer um vídeo fazendo o Mint aqui, que seria em português aí, vamos colocar, abrindo... heróis, né? Summonando heróis, né? Vamos falar assim nesse termo. Eu já tô aqui com o mercado do jogo. Essa aqui é a minha conta já do jogo também. E a gente vai estar tá mintando alguns heróis pra ver o que vem, né, mano? Tomara que não venha as carniças que nem o Azura, que o Azura só tirou carniça. Mas vai ser do bom. Deixa eu dar aqui o confirme aqui, ó. Confirmar aqui rapidola pra gente ver o que vem. É 15, né, Azura? São 15, né, no total. Isso, pois. Você pode summonar 15 diariamente, eles liberaram, depois de muita conversa lá e tal, os players pedindo, né, porque é uma equipe que felizmente presta atenção aí no pedido dos jogadores, eles têm muita atenção com os jogadores, com a comunidade em geral, né, então aí eles botaram durante essa fase de beta pra você mintar diariamente 15 personagens, né, pra ficar mais equilibrado aí os eventos e tudo mais, né, aí vai depender mesmo da sorte... da sua comunidade, né, do seu grupo, de se juntarem pra fazer os rolês aí de summonar, trocar herói, etc, por aí vai, tá? Certo, aqui, galera, onde ficam os heróis, tá vendo, ó? Aqui onde ficam os heróis, tem que esperar um pouco, ainda não apareceu todos, tá? Eu abri 15 e já tinha 7, então tem que dar uns 20 e poucos aí, por aí. Agora sim, agora apareceu todos, ó. Agora tá com 23. Vamos colocar aqui Higher Star e vamos ver o que veio pra gente, se veio algum 5 estrela. Não, não veio 5 estrela, veio um 4 estrela... Todos 4 estrelas, na verdade. Água, fogo. Água. Nossa, vem muito bicho de água, mano. Bicho de luz também. Aqui é o seguinte, galera. As facções, como a gente disse no nosso vídeo, elas influenciam, tá? Isso aqui é... Deixa eu ver esse bicho aqui. Esse bicho aqui é do abismo. Veio um abismo aqui. Esse bicho do abismo é bom que ele pode juntar com a minha outra bonequinha ali, tá, guys? Aqui, galera. Mais alguns heróis que vieram aí, ó. Tem um 4 estrelas aqui. Um 4 estrelas aqui também. É, ficou nessa média aí, mano. Eu tenho 2 5 estrelas, né, guys? Que seria essa das trevas e esse aqui do fogo. Do fogo não, esse aqui eu acho que é natureza. É, natureza. Tá vendo? Esse aqui é um 5 estrelas. A comp tá boa. Minha comp tá ruim não. Minha comp tá boa. Como vocês podem ver, galera, a gente tá dominando aqui o rank, ó, do PVP. Tá? Aqui no top 3 PVP, todo mundo aqui é do nosso grupo lá, do grupo do Azur, ó. O Amote nos WhatsApp, eu... A gente tá dominando lá o PVP, né? E vamos tentar dominar o PVE também, né? Todo em geral, né? O quinto lugar também, sexto, por aí vai. O PVE eu não joguei hoje ainda. Ontem eu tava em 14, ó. Como eu não joguei hoje, caí pra 38º. Mas agora nós vamos subir de novo. Ó, já tá o Amotinus e o WhatsApp lá, ó, no rank lá. É, a nossa PVE galera tá lá. Nossa. Agora deixa eu ver se os heróis já caíram. Ah, já caíram. Vixe Maria, agora tem, viu? Tami. Lembrando aí, pessoal, que o jogo conta com um sistema, né, de, ah, nossa, não peguei 5 estrelas e tal, mas eu tenho 4 estrelas pra caramba. Você consegue estar efetuando aí evolução, tá? Vocês vão precisar de gema aí. O Baraka pode mostrar aí, ó, se você clicar naquele Adrian ali, ó. Ou esse aí mesmo, tanto faz, o da água ali, ó. Esse aqui? Você vai ali em evoluir, né? Esse aí é da facção Abismo. Ah, esse herói não pode, porque eu acabei de comprar ele, ó. Ah, pronto. Ainda, beleza. Né? Mas, por exemplo, vou pegar um que pode. Vou pegar esse aqui pode, ó. Eu já posso evoluir ela. Aí, no caso, se ele fosse evoluir pra 6 estrelas, né? Que é a quantidade total ali. Ele teria que queimar, né? Da Burn em mais 5 outros NFTs de trevas e 5 estrelas. Pega um outro antigo seu aí, 3 ou 4 estrelas. Deixa eu ver se eu tenho algum aqui que... Deixa eu ver aqui, você ordenar isso por estrelas. Pior que esses aqui são todos novos, ó, não vai dar pra... Mas, por exemplo, aqui, ó, eu tenho 3 desses 3 estrelas... 4 3 estrelas aqui, ó, isso aqui já daria pra fundir eles, ó. Não vai dar agora porque eu acabei de comprar. E aí tem que esperar 6 minutos, galera. Mas, por exemplo, esse aqui de água já daria. Porque você tem que mintar, né, você tem que, na verdade, fundir bonecos do mesmo número de estrela, né. Deixa eu ver essa aqui, ó. Ah, essa aqui vai dar, peraí. Essa aqui vai dar bom. Eu sei que eu tenho uma dela que eu usava antes. Aqui, ó. Essa aqui, por exemplo, guys. Eu preciso de 3 estrelas. Tá vendo que eu tenho 3? Ó, posso colocar aqui os 3. 3 estrelas que eu tenho. E aí, mais 30 diamantes aqui, eu consigo transformar ela em uma 4 estrelas. Tá vendo, ó? Essa aqui eu já conseguiria subir ela de... É, subir a raridade dela. A raridade. Né, subir as estrelas. E lembrando, pessoal. Pode selecionar qualquer um aí. Quando você evolui o personagem...
ele libera a segunda habilidade, né? A primeira habilidade passiva, no caso, que é com 4 estrelas. Então, por exemplo, se ele em formação, esse boneco, ele não Ele não tem tem. segunda habilidade. Então, mesmo se você subir ele para 4 estrelas, ele não vai ter essa primeira habilidade passiva, tá? Já essa daí, ó, ela é 4 estrelas, ela já veio com a primeira habilidade passiva. Se subir ela para 5 estrelas, ela vai ter a segunda, que é aquele escudinho ali. E quando ela pegar 6 estrelas, ela vai liberar a última. Então, todos os bonecos, eles contam com uma habilidade ativa, que é a primeira. A primeira habilidade, ela é ativa. E o resto É a passivo. skill, né? Que é quando carrega a barra de especial do personagem. E outras 3 habilidades passivas, que tá o tempo todo ativando durante o gameplay. E é Deixa eu pegar. baseado nisso que funcionam as raridades, né? Então, além de você ter a raridade da estrela do personagem, você tem a aleatoriedade de você dropar ou não as skills, né? Vir já, no caso, já vir no boneco. E você ainda tem as partes do corpo do personagem, né? Que tem os tiers, as raridades. E futuramente, né? Vai ter os itens para você estar tá equipando no personagem. Então, o jogo é muito complexo, tá, guys? Complexo no que sentido? Complexo no que você pode melhorar o seu personagem bastante aí. Vai ter skins também que vão ter alguma leve melhoria. Então, o jogo dá pra você fazer sua comp belezinha aí, deixar seus bonecos bem fortes aí. Não, e não só do bicho como da habilidade, né, galera? Todos eles têm as habilidades totalmente diferentes. Então, por exemplo, um healer pra curar, um cara que vai prender os inimigos do cara ali, vai congelar eles e tudo. Então, é muito. Tem muita opção, né? Muita opção pra você poder alterar. E às vezes você pega um cara até com a comp mais fraca, mas ele ganha de você por causa das skills que ele tem lá no boneco deles. Por exemplo, esse cara aqui, ó. Esse cara aqui é um Dark Priest. Eu acho que ele cura também, mas ele cura também, ó. Ele é um boneco da. Um Dark, né? Ele seria da escuridão, mas mesmo assim ele cura. Deve roubar a vida, alguma coisa assim. Mas é bem interessante. Ó, se atacado por ataque básico ou habilidade ativa, tem 40% de chance de recuperar uma quantidade de PV igual a 40% do dano recebido, tá vendo? Então ele é meio que um. Ele tem meio que um life steal aqui, né? É interessante demais, galera. Tem muito boneco, ó. Isso aqui, a galeria, mostra todos os bonecos do jogo, tá? Aqui vai estar mostrando por. Como é que eu vou falar? Por elemento. Facção, que eles chamam aqui. Mas. Deve ter o que aí, O Azurão, 250 boneco, velho? 200 por aí? Cara, vamos ver, vamos lá, vamos fazer as contas lá. Tem quantas fileiras aí? Deixa eu Aí a ver gente aqui. multiplica, né? 3 de 3 dá 18, 19, 20, 21. Acho que todos têm Pronto, 20. são quatro Todos têm 21? facções. É, todos têm 21 mesmo. Isso. Não, 21 esse aqui tem quesitos. 20, ó. 20, 21 e 20. É mais ou Então, menos aí, isso. Ó, se fosse vezes 5, aqui já dava 100 boneco já. Vai dar uns 120, 130 por aí, né? 124 personagens. Lembrando que eles são totalmente diferentes, né? Eles possuem animações diferentes, skills diferentes, posições diferentes. Quando eu falo posições, é na formação. Uns vão ser linha de frente, outros vão ser linha de fundo, outros vão ser tanques, healers, assassinos, arqueiros, sabe? Magos e por aí vai, né? Então você vai escolher literalmente os personagens que você quer, a sua formação. Lembrando que você pode trocar através do market do jogo ou no próprio Discord do jogo também. Você pode fazer trade com a galera, né? Com os outros jogadores. Então, a interação e a possibilidade de, né? As possibilidades desse jogo são muito vastas. Então, é realmente um jogo bem feito, bem construído, bem pensado, cara. É um jogaço, literalmente. E é aquele negócio, né, galera? Ele te abre muitas possibilidades. Por exemplo, aqui no market, você pode estar negociando tanto os seus heróis quanto comprando como comprando outros, né? Outros bonecos, por exemplo, esse boneco aqui, ó. Você pode vir aqui fazer uma oferta pro cara, tá vendo? Aqui, ó, ninguém fez oferta nele ainda. Você pode vir aqui ofertar. Se o cara aceitar, você compra ele pra você e vai mexer na sua comp, né, mano? É sempre interessante buscar bichos que são do mesmo elemento, tá, galera? Porque isso dá buff, igual a gente falou no vídeo, no primeiro vídeo que a gente fez do Summoner. E vai deixar você muito mais forte do que usar bichos assim aleatórios, um de cada facção, né? Vamos dizer assim. Mas é isso, guys. A gente veio aqui pra trazer pra vocês a novidade aqui do beta, tá? O market é. Deixa eu mostrar só um pouco do market pra vocês, ó. Essa aqui é a parte que você busca os heróis. Você pode buscar eles tanto por raridades, quanto por facção, quanto por classe. Sei lá, eu tenho uma comp e eu quero um tanque. Você vem cá, bota o Warrior aqui, ó. E ele vai te mostrar somente os Warriors, tá vendo, ó? Geralmente são bonecos que fazem a linha de frente. Porque aqui no jogo, na hora que você vem aqui na hora da batalha,
Como que funciona? Você que vai escolher a formação, ó. Por exemplo, aqui, ó. Essa formação que eu tô usando. Tem um tanque na frente. Vários DPS aqui atrás. Então, quer dizer que o tanque vai ganhar mais vida. Se eu trocar, a vida dele já diminui pra 30, ó. De 50 pra 30. Se eu trocar mais ainda, vai diminuir pra 25. Ou seja, quanto menos personagem você coloca naquela linha, mais forte aquele personagem vai ficar naquele atributo. Por exemplo, quem tá na frente ganha defesa, né? Vida. E quem tá atrás ganha ataque. Ó, tem esse jeito aqui também. Se colocar 4 caras defendendo e só um DPS no fundo que vai ganhar 50% a mais de ataque. Então, galera, tem muita estratégia, é muita coisa. Outra coisa interessante da gente falar, Azura, é que não é um jogo que você precisa jogar o dia inteiro, tá, guys? Ele tem limite também. É, isso é interessante, que tem muita gente que fala assim, ah, não gosto de jogo jogar o dia inteiro. Por exemplo, aqui no PVP, você vai ter aí em 24 horas 10 tickets. Jogou as 10 partidas ali e acabou. As suas partidas você não precisa jogar mais. E aqui no PV, galera, ele é ilimitado. Só que sempre chega, vai sempre chegar numa fase que você vai ficar meio que travado, entre aspas, assim, porque vai ser muito difícil. Por exemplo, essa fase que eu tô, meus bichos não conseguem mais passar dela, então eu vou ter que evoluir eles. O que eu faço nesse caso? É só parar de jogar, galera, porque aí, mesmo offline, você ainda vai ganhando os pontos, né, Azura? Isso. Lembrando que você pode fazer como o Baraka ali, ó. Ele ativou o X3, né? Então, as animações vão ser passadas 3 vezes mais rápidas, como tá mostrando aí pra vocês, né? Tô desligando aqui, precisa ser normal. Isso é normal, ó. Aí, ó. Se ele desativar, você vai ver a animação da skill do invocador, você vai ver as animações em tempo padrão, né? Dos personagens dele, você vai ver tudo ocorrendo mesmo. Então, assim, esse jogo realmente não precisa de muito tempo, é bem rapidinho. Você ativa o X3... corta as animações, cutscene, né? Então, a cutscene, vai tudo bem rapidinho. E como o Baraka falou, você vai ter a cada dia 10 partidas de PVP e as partidas suficientes para você pegar os cristais no modo PVE. O Baraka vai mostrar lá para vocês que ali, ó, você tá vendo que ele tem um limite diário, ele que já está level 6, de 130 ASG, 130 cristais que ele vai pegar no dia. Então, o que ele faz? Ah, pô, ele no 3.20 ele não consegue passar, mas na 3.19 ele já conseguiu. Não, mas então, vamos fazer assim, Azura, vamos supor que você passou, mas você bateu 130, não compensa você passar mais fase, porque você não vai ganhar os diamantes, né? Isso, você pode simplesmente parar ali. Você pode parar ali, mas eu, pô, ainda preciso pegar mais diamante pra bater meu limite de área, mas não tô conseguindo essa fase. Você pode voltar, Baraka pode ir, por exemplo, ali na 3.18, vai lá, Baraka, mostra lá, você consegue passar e ganhar, né? Você vê que ele tá com 60 de 30 diamantes. Então aí ele vai passar e vai estar adquirindo diamante. Então basicamente é isso que você vai fazer, galera. Você vai entrar ali, vai fazer os seus PVPs. Depois você vai fazer o modo PVE até você bater o limite diário. Que total aí você no máximo aí nesse jogo você vai estar levando, se você for meio devagar, 1 hora ali no máximo. Então o jogo é bem rapidinho, né? Depois disso você pode estar fechando o jogo. E ele vai farmar aquele baú ali, que é o baú idle, ou seja, o baú inativo. E ele tem um limite de 12 horas, ou seja, depois de 12 horas você vai lá, recolhe as recompensas daquele baú e depois pode fechar o jogo de novo e deixar lá aquele baú recolhendo, juntando as recompensas, né? E aí você recolhe de novo depois de 12 horas. Então, é um jogo idle, né? Como a gente já tinha falado na live e tudo mais, é um jogo bastante interessante, porque você... Aí, ó, ele adquiriu 5 ASG, né? 5 diamantes lá. Pronto, então tá ali. Aumentou aí pra 65, ó. Aí você vê que ele já passou 1 minuto ali, ó, e 35 segundos, 36 agora, inativo. Então ele já tem a recompensa desses 1 minuto. Aí ele vai lá, clica no baú, pronto, recolheu a recompensa. Então você vai fazer o quê? A cada 12 horas, você vai e clica nesse baú aí, né? Vai estar a barrinha cheia, a barrinha verde ali. E pronto, a cada 12 horas, você vai lá e recolhe as recompensas. Então, basicamente, o seu farm diário vai ser o quê? Os 10 PVPs. A quantidade total de diamantes que você vai conseguir no PVE jogando. E depois você pode fechar o jogo. Aí a cada 12 horas você vai lá e recolhe a recompensa naqueles baús ali inativo. Naquele baú inativo. E é bem simples também, né? Porque é o seguinte, pelo jogo ser mobile, guys, pra clicar com aquele baú é muito fácil. Você pode ter em qualquer lugar, você pega seu celular ali, tu abre na mão, dá 2 cliques, fecha o jogo, acabou. É só isso, guys. É muito simples. Você vai jogar mesmo esse jogo aqui 1 hora por dia. No máximo, assim, se você quiser... fazer mais uns treinos e tudo mais, 1 hora e meia, 2 horas no máximo. Então não vai ser um jogo que vai ocupar seu dia inteiro e tudo mais. E você ainda vai conseguir aí farmar bastante, né, Azura? Isso, e vai ter sistema de guildas e tudo mais. Então é um jogo que, cara, futuramente ele vai ser bem interessante. Vai ter sistema de land. Por exemplo, a gente aqui já tá formando nosso grupo aqui. E a gente vai ter nossa guilda aqui, cara. Então a gente, a nossa meta aqui, né, a gente
Tem uma grande liderança no servidor aí e tal. Então, quem tiver interesse aí, achar o jogo interessante, quiser colar, pode entrar em contato aí com o Baraka ou comigo aí. A gente vai estar se comunicando melhor aí. Tem bastante potencial, né? E tem mecânicas, como eu já falei previamente, de outros jogos já aclamados aí no mercado. Então, o jogo, realmente, eles pegaram pouquinho de cada coisa que já faz sucesso, que deu certo no mercado e implementaram algo... Um produto bem feito, né? Um jogo bem feito, bem animado, bem desenvolvido. A interação da comunidade boa, o marketing bem funcional, o jogo rodando perfeitamente. Lembrando que isso é um beta ainda, não é nem a versão oficial. Então o jogo só tende a melhorar e é isso, galera. O jogo realmente está muito bom e promissor. Mas é isso, galera. A gente já trouxe o white paper todinho para vocês na live. Inclusive, quem não viu, quiser conhecer sobre o jogo, a live está salva no canal e é só assistir. E esse vídeo foi mais para trazer algumas coisas da beta para vocês, tá? Essa beta que a gente fez sorteio. Então, sim, galera, fica ligado porque a gente está trazendo direto beta, convites, coisas de jogos novos. Isso é interessante para quem quer entrar aí no mundo dos NFTs, né? Quem quer arriscar uma novidade aí, tentar garantir uma vaga em algum jogo novo. Então, fiquem ligados no canal que a gente vai estar sempre trazendo novidade para vocês. Valeu pela participação, todo mundo que veio assistir o vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. E é isso, manda um salve da galera aí, Azura. É isso aí, galera. Obrigado pela paciência aí com a gente, né? Pela presença. E espero que vocês curtam o jogo, que vocês colhem com a gente. Quem estiver realmente interessado aí, compareça aí, chama a gente, bora interagir, vamos... crescer nossa rede, tornar nossa guilda mais forte aí futuramente. E é isso, cara. Vamos para uma hora pra frente. Foguete que não dá ré, como eu sempre digo, né? Vamos que vamos dominar os NFTs aí. Brasileiro na frente de tudo aí. Vamos nessa. Então é isso, galera. Muito obrigado pela sua presença e até o próximo vídeo. Falou.